Olá pessoal, bem-vindos ao Viaje Comigo, seu programa de turismo aqui da TV Novo Tempo. Gente, dá licença, permissão para entrar na casa de vocês, mas olha, é hora de viajar. E hoje nós vamos viajar para um país maravilhoso do nosso continente. Vamos conhecer o Canadá, um país que fica lá em cima, depois dos Estados Unidos, e que tem atrativos maravilhosos. É verdade, mas o Canadá é um país gigantesco, com muitos atrativos. Mas a gente não vai conhecer todos eles em um programa só. Nós vamos conhecer hoje a Costa Leste, onde está a capital Ottawa e algumas das suas principais cidades. Nós vamos começar por Toronto, a maior cidade do Canadá, e perto da qual está as cataratas do Niágara, ou Niagara Falls, como se diz em inglês. É uma catarata gigantesca que faz a divisa entre o Canadá e os Estados Unidos. Bom, o Canadá é um país bem diferente. A gente já pode falar pelo idioma oficial do país. Eles não têm um só, eles têm dois, o que torna o país um país bilíngue. Por quê? Ele foi colonizado tanto por ingleses como por franceses. E hoje, na Costa Leste, nós vamos conhecer, além da capital Ottawa, a província de Quebec, onde se fala o francês. Vamos conhecer a cidade de Quebec e também a cidade de Montreal, duas cidades lindíssimas. E hoje também tem o Checklist, que vai falar com o Luiz Gonzaga, o nosso especialista em fotografia do nosso programa. Nós fomos até a Bifoto, uma loja super completa de materiais fotográficos, para aprender mais sobre essa arte de fotografar. E no quadro Você Sabia, nós vamos conhecer um pouquinho da culinária canadense. Vamos conhecer poutine, uma batata... Ah, depois eu conto para vocês. Vocês viram que o programa de hoje está demais. Por isso, ainda dá tempo de você chamar todo mundo aí da sua casa. O pai, a mãe, a irmã, o cachorro que está no quintal. Hora de ir para o Canadá. Porque se você gosta de viajar, viaje comigo! Toronto é a maior cidade e a capital financeira do Canadá. Com mais de 6 milhões de habitantes, é uma cidade moderna e multicultural. Para quem visita o Canadá, é o lugar ideal para se fazer compras. Esse aqui é um dos decks de observação da CN Tower. Até hoje, a torre mais alta do mundo com 531 metros. Dela a gente consegue observar o Lago Ontário e toda a cidade de Toronto. Olha só. Para quem está em Toronto, uma excelente opção de lazer é vir aqui até Niagara Falls, a apenas 130 quilômetros da cidade. Aqui você vai encontrar duas grandes cachoeiras, essa aqui do lado canadense e outra ali atrás do lado americano. Se não bastasse toda essa beleza, construíram ao redor das cachoeiras um grande centro de lazer, com hotéis, cassinos e grandes parques de diversões. É um lugar para se passar o dia. Ottawa tornou-se a capital política do Canadá em 1867. É uma cidade de arquitetura inglesa, com grande influência da imigração francesa e irlandesa. Um dos seus principais ícones é o mercado de Byward, repleto de restaurantes e docerias. Além do Canal Rideau, está o Centro Histórico, que além de grandes monumentos, apresenta uma mistura interessante entre prédios antigos e modernos edifícios. É
Essa cidade, Ottawa, é a capital do Canadá. E ali no fundo vocês veem o prédio do parlamento, a sede do governo canadense. Aqui na frente existe um monumento muito interessante. Ele representa a união de todas as províncias canadenses. No meio, uma chama que está queimando há mais de 40 anos, que surge da água. Em volta, o brasão de todas as províncias do Canadá. Uma sugestão para quem visita Ottawa: faça um passeio a pé pela cidade. Você vai ter paisagens como essa. A cidade de Ottawa também oferece boas opções culturais, especialmente exposições e museus. O Museu Canadense da Aviação possui uma coleção de mais de 130 aviões usados no país. O Museu Canadense da Guerra revela a história de todos os conflitos bélicos que o país tomou parte desde a sua independência. E o Museu da Civilização, próximo ao centro da cidade, oferece uma ampla visão de toda a história humana do Canadá. Montreal é a segunda maior cidade do Canadá e um importante centro cultural e de ensino. A cidade possui 4 universidades e 12 faculdades. A sua população fala tanto o idioma inglês como francês, influência da sua colonização, bem refletida também na sua arquitetura. Montreal foi sede dos Jogos Olímpicos de 1972, cujo estádio ainda é um importante local de visitação. Montreal é uma cidade maravilhosa para você conhecer durante a primavera, o verão e o outono. Agora, durante o inverno, fazem mais de 30 graus abaixo de zero. Uma solução que eles encontraram para não passar frio é construir estações de trem, shopping centers, centros comerciais, metrô, tudo junto. Eles criaram uma rede com dezenas de quilômetros de túneis. Só nesse complexo de shoppings, aqui no centro da cidade, são mais de 2.000 lojas. Esse aqui é Mont Tremblant, uma estação de esqui aqui no Canadá, perto de Montreal. Já viu um lugarzinho mais bonito que esse? Mont Tremblant é uma das principais estações de esqui da costa leste canadense e está a apenas 130 km de Montreal. Apesar de só ter neve entre dezembro e março, ela é visitada durante todo o ano, principalmente devido à beleza de suas construções. A cidade de Quebec foi erguida às margens do rio São Lourenço, uma importante via de acesso ao Atlântico Norte. Sua colonização francesa é revelada tanto na língua como nos costumes da cidade. Uma das principais diferenças entre a província de Quebec com o restante do Canadá é que aqui a maioria da população, cerca de 80%, usa o francês como idioma principal. O francês, inclusive, é a língua oficial, presente em todos os sinais, todas as placas, como essa aqui atrás. Esse é um dos lugares mais emblemáticos de Quebec, o Château Frontenac. Foi aqui que Roosevelt, Winston Churchill e os representantes dos países aliados decidiram a invasão da Europa, o famoso Dia D. As decisões tomadas aqui determinaram o rumo da Segunda Guerra Mundial. A parte mais antiga da cidade é a mais bonita e interessante. Está repleta de hotéis, lojas e restaurantes, sempre com uma visão privilegiada do Rio São Lourenço. Caminhando por suas charmosas ruas, é fácil encontrar artistas e obras de arte ao ar livre. Thank you.
cachoeira de Monte Morreci, 60 metros de altura. Dá só uma olhada. E aqui em Quebec, de frente à Ilha de Orleans e ao Rio São Lourenço, que desemboca no Atlântico, que nós terminamos a nossa viagem, que começou do outro lado do país. Eu espero que em breve você pessoalmente possa vir aqui e conhecer esse maravilhoso país. E aí, gostaram do Canadá? Que país fantástico, hein? Me diz uma coisa, você não ficou um pouco confuso com inglês, francês? Eu não fiquei confuso porque eu não falo francês, então eu tenho que me virar no inglês mesmo, né? Mas é legal essas duas culturas, esses dois países dentro de um só país, né? E existe, rola ali um ciúminho entre um lado, o outro, os franceses querem uma separação, querem uma independência, então tem um pouco, uma tensão, não bélica, né? Mas uma tensão boa entre as duas partes do Canadá. Mas é uma região muito bonita, com florestas lindíssimas, paisagens, como vocês viram, né? Maravilhosas. Vale a pena conhecer esses dois lados do Canadá. E faz frio o ano inteiro no Canadá? Não. No verão faz bastante calor, né? As estações são ao contrário da nossa. Quando é verão, aqui é inverno lá. O verão é bem rigoroso, dias bem curtos, bastante neve, temperatura que chega a 20, 30 graus abaixo de zero. Por isso, tantos shoppings subterrâneos, né? E no verão é calor, como no Brasil, 30, 40 graus chega a fazer. É melhor você viajar no verão, por via das dúvidas, né? Tá certo. E a paisagem também fica muito mais bonita. Fica mais bonita no verão, porque todas as cores e tal. No inverno fica meio monocromática, fica tudo branco, né? É bonito de ver alguns dias, mas com aquele frio danado, acho melhor no verão mesmo. Tá certo. Bom, e se você gosta de frio ou de calor, vocês conheceram o Canadá, que é uma ótima opção de férias. E se você quiser conhecer mais sobre esse país, você pode entrar no nosso site, www.viajecomigo.tour.br. E no nosso site, você também pode descobrir como viajar conosco e participar das gravações dos próximos programas. Basta entrar no ícone Grupos Viaje Comigo. Bom, nós agora vamos para um rápido intervalo, mas depois dos comerciais tem muito Viaje Comigo ainda aqui na tela da TV Novo Tempo. Tem o Checklist e o Você Sabia, que hoje vai falar sobre um dos pratos mais típicos do Canadá. Então, não saia daí, porque o intervalo é rapidinho. Se você não comeu isso aqui, você com certeza não comeu a melhor batata frita da sua vida. Estamos de volta com Viaje Comigo, seu programa de turismo aqui da TV Novo Tempo. Hoje falando sobre o Canadá. E você, tem acompanhado o nosso programa nas redes sociais? Bom, curtindo o nosso perfil no Facebook, você vai ficar por dentro de tudo o que acontece aqui no nosso programa e no mundo do turismo, no mundo das viagens. Se você seguir o nosso perfil no Instagram, vai ficar por dentro dos bastidores, de tudo o que acontece por trás das câmeras. E se você se inscrever no nosso canal no YouTube, vai ter acesso a vídeos exclusivos. Vamos continuar falando de Canadá? Que tal conhecer um pouquinho da gastronomia desse país? Confira agora no quadro Você Sabia? O Canadá possui uma gastronomia muito diversificada e muito saborosa. Quem não se lembra do syrup, aquele xarope que se coloca em cima da panqueca? Por isso hoje nós viemos descobrir um pouquinho mais da gastronomia canadense. E nós viemos até a Vila Mariana, aqui em São Paulo, no restaurante Pecado de Bom, para conversar com a Luana, que é brasileira, e com a Karen, que é canadense. E ela trouxe uma comida bem típica canadense aqui para São Paulo. É o único lugar que prepara o poutine. É uma espécie de batata frita, só que bem diferente do que nós estamos acostumados, não é verdade? É verdade. O que é o poutine? A tradução do poutine é, em francês, se pronuncia pudim, que é uma bagunça. Quer dizer, uma bagunça, uma mistura de tudo. E como é que ele é feito? O que é o poutine? O que vai no poutine? Batata frita com casca, que a gente corta na hora. É tudo fresco aqui. E com várias opções de molho.
Ah. Essa é original do Canadá, é como um tipo de molho madeira. Uhum. É, não é igual do Brasil, mas gravy. É gravy chamado, mas bem parecido de molho madeira com queijo. Entendi. É tipo de queijo, é tipo de queijo específico também para poutine. Ai, que bacana, gente. Bom, então vamos. Como é que vamos? Vocês podem mostrar pra gente como se prepara poutine? Então vamos lá, então. Vamos lá. Pessoal, eis que aqui está pronto agora o famoso poutine, diretamente feito por uma canadense aqui do Brasil, né? Mais original aqui no nosso país, impossível. Bom, é a batata frita com casca, com queijo e com um molho gray, é um molho madeira. Isso. Só que é um molho madeira muito diferente. É um molho com vegetais. Sim, sim. Então, bacana. Vamos ver como ele vai sair daqui, ó. Que fome. Olha só isso aqui, gente. Bom, eu vou ter que, infelizmente, experimentar um pouquinho aqui. Pode falar alguma coisa? Nós faz uma ketchup. Nossos clientes conhecem, sabe? A gente é famoso pela nossa assinatura. Ah, porque o ketchup é caseiro. É. Sim, tem uma briga dentro do Canadá. A parte francesa não gosta do ketchup, mas a parte inglesa gosto do ketchup, então eu acho o poutine. Prova com os dois. É, experimentar sem e experimentar com. Então vamos experimentar o poutine aqui, pra ver qual é. Gente, realmente, gente, é muito bom. Eu fico tão feliz quando eu vi pessoas. Espetacular, espetacular, não tem o que falar. Bom, pessoal, muito obrigado por vocês terem ensinado, mostrado pra gente sobre um pouquinho sobre a culinária do Canadá. O pessoal que ficou curioso, quer entrar em contato com vocês, quer conhecer mais sobre o poutine, vocês têm um site bem completo. Sim. Como é que eles podem entrar em contato com vocês? É, tem o site que é www.pecadodebom.com.br. Aí tem horário de funcionamento, tudo certinho, o menu. Facebook também. Só facebook.com/pecadodebom. E você que estiver passando aqui perto da Vila Mariana e quiser provar uma comida diferente, uma comida canadense, preparada por uma canadense e uma brasileira, pode vir aqui que, vó, é 100%. Pessoal do Viaje Comigo, hoje nós vamos conversar sobre fotografia aqui no Checklist. Na verdade, a gente vai conversar como nós podemos estar conservando, preservando o nosso equipamento quando nós estamos em casa, quando nós não estamos viajando. E para falar desse assunto, nós viemos até a Bifoto aqui em Alphaville, em São Paulo, para conversar com o Luiz Gonzaga, o especialista em fotografia do nosso programa. Luiz, muito obrigado mais uma vez por estar recebendo a gente aqui. Sejam bem-vindos. Bom, hoje nós vamos falar sobre como a gente pode estar cuidando desse equipamento dentro de casa, quando a gente não está utilizando ele. Porque tem muita gente que chega e joga a câmera, a lente dentro do armário e fala, ah, tá aqui dentro, tá protegido, eu sei onde tá. Mas não é bem assim, né? Não é bem assim. Porque se você faz isso, quando vai ligar, provavelmente... Ela nem vai ligar. Nem vai ligar. Então, é importante que ao chegarmos de viagem, seja ela de onde for, é a gente ter a consciência do que passamos, qual foi a temperatura, qual a situação em que expôs esse equipamento. Então, normalmente, a gente pede e aconselha que a pessoa tenha um pack de proteção, ou seja, uma mochila, uma bolsa, um case. Isso vai depender do teu equipamento, o tamanho do equipamento, quantos equipamentos você tem. Mas uma coisa é importante, é você ter consciência de que voltou de uma viagem e você sabe
nessa viagem, o que você expôs no teu equipamento? Ora, se, então, agora, você estando com o teu equipamento dentro do PEC protegido, você vai tomar uma decisão simples. Se você passou por situação de pó, temperaturas muito altas, umidade muito alta, então agora, antes de guardar o equipamento, você vai fazer uma pequena limpeza, né, com o seu kit de limpeza, que a gente aconselha que você sempre tenha o kit de limpeza, secar, limpar, tirar com uma escovinha bem suave e tal, o pó que porventura tenha armazenado ou a umidade que porventura você tenha passado. Uma vez feito isso, sem estresse nenhum, você simplesmente coloca teu equipamento adequadamente protegido e fechou a bolsa. Já está pronto para guardar. Está guardado e protegido. Daqui 2-3 dias você vai necessitar desse equipamento, não tem estresse de esquecer flash, lente, bateria, está tudo aqui dentro. Você vai lá, pegou... Esse é teu kit. Esse é meu kit. Então é importante você ter um lugar só para a câmera, só para o teu equipamento, e estar guardando o equipamento limpo e devidamente cuidado, para não estar estragando quando ele estiver fechado. Sim, sem dúvida. Tá certo. E como é que a gente pode estar cuidando da umidade? Porque a umidade ela pode estar trazendo até alguns fungos para o equipamento. Se você põe no teu equipamento, num guarda-roupa comum, como muita gente faz, ou até mesmo em cima do guarda-roupa, o que é pior, é problemático. Então, você estando com essa proteção aqui, é só colocar sílica gel, e aí você faz estruturas de acordo com o tamanho do teu equipamento, para manter a umidade de dentro desse pack. Não a umidade do ambiente onde ele está, mas dentro do PEC, é importante que a umidade esteja menos que 60%. E a sílica gel faz esse controle simples. Bom, e você falou agora há pouco também de um kit de limpeza que você aconselha a todo mundo que tem uma câmera fotográfica. Não precisa ser uma câmera profissional ou semi-profissional, pode ser uma câmera amadora, mas é importante ter um kit de limpeza. Sim. Como é que é esse kit? O kit de limpeza, normalmente, ele é composto de uma bombinha de ar para você tirar o pó que porventura o pincel não consiga tirar. Sempre acompanha um líquido que a gente deixa isso aqui e deixa só para casos extremos, né? De uma gordura que não sai, mas isso aqui não é para ser usado a todo momento. Só em casos e situações extremas. Alguma criança foi lá e colocou o dedo na sua lente. Exatamente. Então, você passa, tem um lençozinho aqui. São lenços que não deixam ferrugem, não deixam... eles são antistáticos. Então, você limpa com a bombinha. Você tira os restos de pó que, porventura, possam ter nesse equipamento. Com isso, você protegeu o teu equipamento. E fez a proteção, não precisa entrar em estresse e tal, e não sei o que. Com isso aqui você já tem o PEC necessário para limpar e depois guardar teu equipamento. Bom, Luiz, muito obrigado por você ter dado mais uma vez essas dicas tão preciosas para a gente. O pessoal de casa que quiser conhecer mais o kit de limpeza, um case adequado, que eu sei que vocês têm aqui na Bifoto, como é que pode estar fazendo? Através da internet, pelo site www.bifoto.com.br ou nossa central de atendimento, que é 11-4191-8856. Perfeito. E agora você de casa não tem desculpa por estar guardando o seu equipamento num lugar totalmente errado. Você pode conferir todas as dicas da Bifoto no nosso site www.viagecomigo.tour.br. Entrando lá, é só clicar em Dicas de Fotografia. E aí, é só curtir e melhorar as suas fotos. E o programa de hoje está terminando, finito, né? Está acabando. Mas como é de costume, antes de irmos embora, que tal dar uma espiadinha no que estamos preparando para a próxima semana? Confira aí. Falei que esse parque aqui era bom para ver os felinos, ó. Uma família de leões se alimentando. E aí, gostaram do nosso próximo destino? Prontos para pegar a estrada na próxima semana? É verdade, anote os nossos horários porque nós temos um encontro aqui na TV Novo Tempo. E você já sabe, se você gosta de viajar, viaje comigo!
A sua vida era aquela, varrer as folhas do seu quintal. A partir de agora tudo mudou. Compre um soprador. Isso quer dizer que você pode passar o inverno sem passar frio. Eu errei agora no finalzinho, tá tão bonitinho a chamada. Chateau Frontenac. Foi aqui que Roosevelt, Washington, Theodore, Massachusetts. E aí, gostou do vídeo de hoje? Então deixe o seu like, esse positivo aqui, ó. Pode deixar pra gente, vamos ficar muito felizes, viu, pessoal? Inscreva-se no nosso canal. Pra assistir outros vídeos do Viaje Comigo, é só clicar aqui do lado. E pra conhecer destinos do Brasil e do mundo, para você conhecer pessoalmente, entre no site da Gold Trip, a melhor agência de viagens do Brasil. Você vai se impressionar com os destinos que nós temos lá no site. Vai, clica aí.